Fala galera, beleza? Do Kevin, e hoje finalmente chegou o boneco de chocolate. Finalmente. Comprei mais de um mês. Chegou hoje, finalmente. Finalmente. Vamos lá, vamos lá. Nossa, mano. Olha isso, velho. Tá. Ó. Nossa, mano. Deixa eu ver se tá assim. Nossa, ficou muito bonito, velho. Olha isso, galera. Agora o próximo que eu vou comprar vai ser o Fred. Nossa senhora. Esperei muito, né? Agora, ó. Não, no Stories. Aqui no Story. Opa, eu queria que estourasse. Vamos lá, vamos lá. Talvez eu guarde a caixa, essa parte de trás, pra eu marcar o xizinho nos negócios. Ih, já não vai dar mais, rasguei. Então deixa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esperamos mais de um mês pra chegar esse. Aí vamos. Ih, saiu o cabelo. Aê! Finalmente chegou. A cabeça saiu. Nossa, gente, olha aqui. Pegar o boneco agora. Nossa, mano. Finalmente, velho. Finalmente. Finalmente. Agora, Spring Trap. Parte do Spring Trap. Vamos colocar a cabeça de novo. Aí. Assim, ó. Como abaixa o braço. Tentar colocar. Nossa, mano. Calma aí, galera. Vou dar uma pausa aqui e já coloco a cabeça dele aqui. Galera, voltamos. Coloquei a cabeça aqui, meu pai me ajudou. Só que, assim, o único problema dele é que a cabeça não veio muito bom, assim, fica tremendo. E a perna dele também tá mais ou menos. Mas dá pra fazer umas poses bem legal. A parte do Spring Trap. Eu vou completar e eu vou fazer a pose que eu tinha feito com a Pirate Cove aqui. Então eu vou fazer e já volto. Galera, então, não deu pra ver muito bem assim, mas ele é bem maior do que eu tinha feito. Não sei se dá pra ver ele aqui no cantinho assim. Mas é isso. O boneco aqui. E eu vou fazer alguns vídeos com ele aqui. E vários vídeos também, fazer poses e tal. Então é isso, galera. Esse foi o unboxing aqui do canal do Foxy. E até o próximo vídeo. Falou!